Um estudo feito pela Universidade de Michigan, nos Estados Unidos, apontou que pessoas que tomaram a vacina contra a gripe nos últimos anos apresentou sintomas leves contra a Covid-19. Foram analisadas 27.201 pessoas que fizeram teste de Covid-19. 12.997 dessas pessoas foram vacinadas contra a gripe anteriormente. Os dados apontaram que as pessoas imunizadas contra a gripe que contraíram um novo coronavírus foi menor do que o grupo dos não vacinados, cerca de 4%. Pessoas vacinadas contra a gripe também estão menos propensas a casos graves da doença, como tratamento hospitalar, internação ou ventilação mecânica. Para os especialistas, a explicação é que pode ter existido uma defesa imunológica inata, ativada pela vacinação contra a gripe. Eles explicam que ela funciona independentemente da imunidade apreendida pelos anticorpos, que visa principalmente a proteína spike, característica no combate à Covid-19, e torna assim o vírus inofensivo. Os pesquisadores também levaram em conta que essas pessoas podem ter sido mais cautelosas do que as não vacinadas. Mesmo antes das medidas, algumas pessoas do grupo de risco já haviam se isolado voluntariamente, enquanto outros saíam para trabalhar. Existem então duas indicações contra tal conexão. Os mais velhos normalmente também apresentam cursos mais severos da doença, o que não foi o caso no estudo de Michigan. Independente disso, há um estudo preliminar não examinado no ano passado que aponta para mais uma explicação imunológica. Entre os funcionários de um hospital na Holanda que receberam a vacina contra a gripe no inverno de 2019 a 2020, a Covid-19 ocorreu menos vezes do que entre os não vacinados. E nesses dois grupos não haviam pessoas com mais de 70 anos. Todos os estudados eram empregados e tinham um número correspondentemente alto de pessoas com contato com a Covid-19.